Bom dia, meu nome é Carson Gracie Jr., eu sou neto do Carlos Gracie, que é o criador do Jiu-Jitsu, sou filho do Carson Gracie, que foi o maior lutador da família Gracie. Estou aqui apenas para mandar um abraço para o pessoal aí da Vila Olímpica do Rio de Janeiro, o quanto eu aprecio o trabalho que vocês fazem aí com as crianças carentes, e queria dizer que isso é muito importante, porque as crianças conseguem ter uma integração, então, se conhecerem melhor, conhecer o corpo, criar uma autoestima. Então, o trabalho social é muito importante. E queria dizer que vocês estão no caminho certo, que o esporte é uma coisa muito importante na vida. Eu fiz esporte a minha vida inteira, continuo praticando e estou ajudando muitas pessoas com isso. E em breve estarei visitando vocês, estarei em novembro. E um grande abraço e sucesso para todos.